Bem, quando se aproxima o dia 8 de março, né? Então, Dia Internacional da Mulher, surge até todo mundo receber, fala-se em receber flores, dar flores. E realmente a data não é uma data comemorativa, né? Na verdade, a gente tem que pensar mais como uma data de conscientização, né? Uma data de luta. É uma data para a gente refletir sobre as conquistas das mulheres, sobre os direitos das mulheres e ainda que a gente tem muito caminho pela frente. Na verdade, é isso. Mas ao mesmo tempo, claro, todas gostamos de flores, né? Então, como eu disse, não temos nada contra as flores, bem ao contrário. Então, nossa ideia foi de passar, de entregar as flores para as mulheres que passarem aqui pela delegacia, mas como a reflexão, né? Gostamos de flores, mas mais ainda de respeito, que eu acho que é isso que nós queremos deixar. O respeito em primeiro lugar, independentemente ou não de flores, né? Então, que 8 de março seja uma data para ser lembrada como um dia de luta mesmo pelos direitos das mulheres. E as mulheres que passaram por aqui, elas gostaram de receber esse presente? Como foi? Adoraram, adoraram. Assim, na verdade, as pessoas gostam de flores, né? Quando nós entregamos, eu sempre digo, não, tem que ler a mensagem, né? Ah, sim, muito legal, muito bacana. Então, realmente, elas saíram todas assim, bem satisfeitas e felizes aqui da delegacia. A senhora tem ideia de quanto a senhora entregou hoje? Olha, eu acho que hoje até o momento, umas 4, 5. E vai seguir entregando? Vai seguir até o final do expediente, até as 18 horas.